Você gosta de pão de queijo? Bom, esse aqui que eu comi tem bastante carboidrato e lipídio, quase nada de proteína. Oi, tudo bem com você? Eu sou a Pamela e na aula de hoje nós vamos aprender sobre esses três nutrientes. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nada. Ah, e se você estiver precisando de um reforço na escola, conta com a gente, brioeduca.com. Bom, começando pelos carboidratos, eles também são chamados de glicídios. Eles são a principal fonte de energia do organismo e também são conhecidos como os açúcares e estão presentes em vários alimentos, nas frutas, no leite, raízes, cereais, mel e até o pão de queijo, por exemplo. E eles podem ser classificados de acordo com a sua estrutura química de três formas diferentes. Primeiro, em monossacarídeos, que é o exemplo da glicose e a frutose, que são carboidratos simples, mono 1. Bom, a glicose, ela chega nas nossas células e ela é o nutriente que fornece energia necessária para o funcionamento do nosso organismo. Durante a digestão, muitos carboidratos complexos são transformados em glicose. E já a frutose é o açúcar, o carboidrato que está presente na fruta. Faz sentido, né? Fruta, frutose. Também existem disacarídeos, que são mais complexos, formados por duas unidades de monossacarídeos. O exemplo disso é a sacarose e a lactose. A sacarose é um açúcar comum, como aquele que vem da cana-de-açúcar, e que é constituído de uma molécula de glicose e uma de frutose. Faz sentido, né? A cana-de-açúcar tem energia, glicose, e tem o açúcar, o doce da fruta, frutose. Agora, a lactose, ela é formada por uma molécula de glicose e uma de galactose, que é um outro tipo de monossacarídeo, e ela está presente no leite e em seus derivados. Então, quando alguém é intolerante à lactose, significa que o organismo da pessoa não consegue processar o disacarídeo lactose. E por último, existem os polissacarídeos, que são resultantes da união de várias unidades de monossacarídeos. Se a gente olhar pelo nome mesmo, já fica fácil, né? Porque poli vem de muitos e mono de um. Então, poli é a junção de vários monos, ok? Exemplos de polissacarídeos são o amido, a celulose e o glicogênio. O amido é utilizado como material de reserva energética pelas plantas. Então, você pode achar na batata, no milho, em grande parte das hortaliças e naqueles alimentos que são preparados a partir de grãos de trigo, então pães e massas. Já a celulose é encontrada em todas as plantas, porque constitui parte da parede celular vegetal, formando fibras vegetais. Essas fibras você já deve ter ouvido falar, né, que ajudam lá no nosso intestino. Isso porque o nosso organismo não digere a celulose, e aí por isso que ela ajuda a liberar tudo que está no nosso intestino e manter o funcionamento dele. Já o glicogênio, ele é usado como material de reserva de energia pelos animais, e ele é armazenado principalmente nas células do fígado e dos músculos. O glicogênio muscular é originado das moléculas de glicose, porque ele pega a energia que a glicose tem e armazena isso no músculo. Então, esse é chamado de glicogênio muscular. E aí ele favorece na construção do tecido muscular e é conseguido por meio da ingestão de carboidratos. Como a gente disse, os carboidratos, principalmente os mais complexos, são digeridos e transformados em glicose. Beleza, agora que a gente já viu os carboidratos, vamos falar dos lipídios. Eles são substâncias pouco solúveis em água e constituem reserva de energia. E eles também fazem parte da membrana das células, ou seja, participam da sua estrutura. E justamente por serem reservas de energia, quando elas estão sob a nossa pele, ou seja, a gordura por baixo da nossa pele, evita a perda de calor. E é por isso que, por exemplo, os ursos polares têm bastante quantidade de lipídios no seu corpo, para poder manter o calor, já que onde eles estão, a condição do ambiente é muito gelada, eles precisam evitar perder o calor que eles têm do próprio corpo, certo? Então, essa camada de gordura protege essa perda de calor. A gordura, o colesterol e a cera produzida pelas abelhas são exemplos de lipídios de origem animal. Eles são encontrados também na gema do ovo, nas carnes, no leite e seus derivados. Mas cuidado, o consumo excessivo de lipídios de origem animal pode estar associada a vários problemas de saúde, como obesidade e doenças cardiovasculares, que é quando pode entupir as artérias e prejudicar os batimentos cardíacos. Já os lipídios de origem vegetal são encontrados nos óleos vegetais, por exemplo, o azeite de oliva, óleo de girassol, ou até mesmo no abacate, ou quando você tem uma pasta de amendoim e aí fica aquele óleo em cima assim, aquilo lá é um lipídio vegetal, porque vem do óleo do amendoim. E a mesma coisa para castanha, nozes, que são as chamadas de oleaginosas, ricas em gordura boa. Na verdade, são as oleaginosas, mas eu coloquei óleo no começo da palavra só para vocês associarem óleo, gordura. Enfim, agora as proteínas são matéria-prima básica da estrutura e do funcionamento das células. Elas entram na composição dos músculos, do cabelo, da pele, das unhas e muitos outros tecidos e órgãos.
Elas são formadas por unidades mais simples de aminoácidos. Muitas proteínas atuam como enzimas, ou seja, elas facilitam as reações químicas do nosso organismo, como no caso das reações para digestão. O amido, por exemplo, formado por várias moléculas de glicose, é quebrado em carboidratos mais simples através de uma enzima chamada de amilase. Além disso, as proteínas atuam como fonte de energia quando as reservas de carboidrato e de lipídios se esgotam. E claro, os alimentos de origem animal, como clara de ovo, carne, leite, derivados, e os alimentos de origem vegetal, como feijão, lentilha, soja, ervilha, grão de bico, são importantes fontes de proteína. A gente não pode deixar de consumir eles. A aula de hoje era isso. Espero que vocês tenham entendido. Deixem aí nos comentários um emoji de alimento referente a cada um desses nutrientes, para eu saber se você entendeu mesmo, tá bom? E até a próxima!